Se você está aqui é porque certamente você gosta da novela O Que a Vida Me Roubou, não é? Quer ficar por dentro de tudo sobre o que se passa nela? Então eu tenho a solução. Basta você se inscrever no canal e ativar o sininho, porque aqui todos os dias temos spoilers, notícias, resumos e prévias sobre a novela. Fez tudo certinho? Então pronto, agora é só aguardar as notícias em primeira mão. Vamos lá? Eugênia Silva. No capítulo 34, quinta-feira, 4 de junho. Na residência de Prudência, José Luiz explica ao capitão Robledo sua versão dos acontecimentos e afirma que é inocente de todas as acusações e diz que Graziella se aproveitou da amizade que mantinha. Prudência pede a Esmeralda e Renato que fiquem por ali para que sua afilhada se distraia. Renato explica ao capitão sua versão apoiando José Luiz. Em Água Azul, Demetrio chega à casa de Adolfo para pedir-lhe que o permita ficar ali até que se case, já que Alessandro o fez voltar com Josefina e seu pai não o deixou ficar em casa. Maria, zangada, adverte Adolfo que decida entre seu amigo ou ela. Demetrio aconselha Adolfo a não deixar se manipular por Maria. Maria está discutindo com Adolfo por causa de Demetrio quando chega Alessandro em sua caminhonete e agride Adolfo, por este ele ter roubado dinheiro a Maria. Alessandro pede que volte à fazenda como sua mulher e dona de tudo. Na fazenda Almonte, Dominga e Macário não entendem por que Monserrat saiu com suas coisas. Alessandro a observa e não a detém. Vitor volta a trabalhar na fábrica de Água Azul e Alessandro reconhece que está com Maria por despeito. Na residência Mendonça, Monserrat, Carlota e Rosário chegam com seus pertences e Lauro, feliz, as recebe, acreditando que elas estarão ali por algumas semanas. Graziella discute com Monserrat por ela ter estado com José Luiz, que afirma que não tocará no assunto sobre seu bebê. Lauro, feliz, acompanha Monserrat ao ginecologista para saber como vai seu neto. Maria, entusiasmada, vai com Alessandro até a fazenda. No hospital, Monserrat, Carlota e Lauro, contentes, observam o bebê pela ultrassom e depois saem em compras. Na casa de Adolfo, Demetrio se surpreende ao ver seu amigo machucado e mais ainda ao descobrir que o confundiu com José Luiz. Na residência Medina, Monserrat fala com Nádia que Alessandro a descobriu e a afastou de sua vida, não querendo saber nada dela nem de seu bebê. Na residência Almonte, Nádia reclama com Vitor por este ter revelado tudo a Alessandro. Ele nega tê-lo feito. Na casa de Prudência, o capitão Robledo promete ajudar Renato e José Luiz a limparem seu nome, já que foi injusto o que ocorreu com eles. Prudência, Esmeralda, Angélica e José Luiz comemoram a notícia. Angélica liga para sua mãe a fim de avisar-lhe que está bem. Prudência a pede que a visite para falar pessoalmente com ela, mas Joaquim não deve saber. Em Água Azul, Amélia e Virgínia preparam as malas para ir com Angélica sem que Joaquim saiba. Terminamos mais um vídeo. Gostou do conteúdo? Quer ficar por dentro de mais? Então eu tenho a solução. Basta você se inscrever no canal e ativar o sininho, porque aqui todos os dias temos spoilers, notícias, resumos e prévias sobre a novela. Fez tudo certinho? Então pronto, agora é só aguardar as notícias em primeira mão. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo!